É só seguir os passos aí, instalar o MiHoRGU, colocar o Kraken na pastinha raiz que foi instalado o MiHoRGU e pronto, nosso aplicativo já está ativado. Não precisa colocar o serial nem o e-mail da Wordshare. Beleza, pessoal? Não precisa fazer mais nada que o teu MiHoRGU vai estar ativado permanentemente.